Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus, sejam todos muito bem-vindos ao canal para mais um vídeo. Que Deus abençoe sua vida, toda a sua família e que as bênçãos do Senhor, meu irmão, possam ser derramadas sobre a sua casa e sobre toda a sua parentela em nome de Jesus. Muito obrigado, meu irmão, mais uma vez pela sua presença aqui no canal. Que o Senhor Deus te abençoe ricamente e que você seja mais uma vez edificado através do conteúdo aqui desse canal. Amém, meu irmão? Meus irmãos, hoje eu trago mais um forte testemunho que eu tenho certeza que vai edificar mais uma vez a sua vida, que vai edificar a sua fé. É um testemunho, meus irmãos, tremendo, que eu confesso, quando eu assisti, eu senti muito a presença de Deus através desse testemunho. Eu tenho certeza, meu irmão, que Deus vai falar poderosamente com você através desse testemunho. Meus irmãos, a palavra do Senhor nos diz que Deus usa as coisas loucas desse mundo para confundir as sábias. Deus usa as coisas que nós menos esperamos para falar conosco, para mostrar que Ele é Deus. E o que você verá nesse testemunho, meu irmão, é algo tremendo. Eu tenho certeza que você será muito edificado através desse testemunho. Então eu peço que você não saia, que você assista até o final esse vídeo. E não se esqueça, meu irmão, de compartilhar, principalmente também de deixar o seu like aqui nesse vídeo, amém? Porque você deixando o seu like, o YouTube entende que esse conteúdo é relevante e assim começa a recomendar para outras pessoas. E automaticamente outras vidas são alcançadas e também edificadas através desse vídeo. Amém, meu irmão? Então nos ajude. E já quero soltar esse forte testemunho que com certeza vai edificar muito a sua fé. Deus vai falar tremendamente com você, meus irmãos. Então, ouça com atenção. O presidente aqui no campo vai dar uma palavra, ele vai estar nos cultos de terça-feira. E aí depois nós seguimos a reunião. Quando eu fui dar uma palavra, dois pastores e um evangelista falaram: pastor, antes que o senhor fale qualquer coisa, nós temos um problema aqui na igreja. Eu falei: qual é o problema, querido? Nós temos aqui um rapaz aqui que tudo que é culto perturba. No horário do culto fica correndo, virando banco, e ninguém adverte esse rapaz. Nós queremos que o senhor coloque ordem na casa no culto de ensinamento na terça-feira. Falei: tá bom, queridos, e o que vocês querem que eu faça? E três obreiros disseram: nós queremos que o senhor mande esse rapaz ficar sentado para ouvir a palavra e chame a atenção dele em público. Eu falei: mas isso daí para mim é mole. Um rapaz está perturbando vocês, deixa para mim. Terminei de pregar na reunião de obreiro, fui para casa. Quando eu cheguei em casa, eu falei para minha esposa, eu falei: meu bem, tem um rapaz aqui que está perturbando os obreiros. E ela falou: o que que tu vai fazer? Eu falei: vou advertir ele no culto de ensinamento, vou chamar a atenção dele. E a minha esposa, muito crente, falou: não faça isso não. Uma alma vale mais do que o mundo todo. Em vez de tu advertir em público, procura visitar ele. E tem mais uma coisa, viu? Quem sabe esse rapaz seja mais crente que eles tudo junto. Porque pelo que eu vejo dos cultos aqui, a igreja tudo dá glória a Deus, só os obreiros não abrem a boca. Então quem sabe esse rapaz está fazendo barulho demais, está incomodando a turma. Não advirta ele, vai até onde ele mora. Eu falei: boa ideia. Fui pregar final de semana, segunda-feira, fui na loja de um empresário e falei: onde é que mora o fulano de tal? O empresário falou: pastor, mora na pior favela da cidade. Mora lá na favela da Vila do Cemitério. Nem a polícia entra lá. E se eu fosse o senhor, eu não iria, porque é muito perigoso. Falei: meu amigo, eu fui criado em favela. Eu sou ex-traficante, ex-assaltante. Eu aceitei Jesus dentro de um hospício, depois que tomei uma overdose de droga e fui condenado pela medicina. Quando eu estava com 38 quilos dentro de uma UTI, uma crente do lado de fora do hospício dobrou o joelho e orou a Deus pela minha vida. Deus usou um louco para falar comigo, e a palavra do louco teve poder, e eu saí de dentro do hospício e virei pregador do evangelho. Glória a Deus. Não tenho medo de favela, de traficante e nem de favelado. Eu peguei meu carro e fui lá. Até onde o carro foi, eu fui. Até onde o carro não deu conta de ir, fechei o carro e entrei na favela. Pulei algumas valas e eu perguntei para um oleiro da Boca de Fumo: onde é que mora o tal do hermano? E o oleiro disse: não é o Repolho? Falei: não sei se é Repolho ou hermano. Me disseram que é o hermano.
Falou, não, quando ele era traficante, ele era o repolho. Depois que se converteu, virou o irmão. Falei, tá bom. Onde é que ele mora? Último barraco do morro. Lá embaixo, bem na costa do morro. Falei, eu vou lá ver esse doido. Quando eu cheguei lá, tentei abrir a porteira com arame e machuquei os meus dedos. Não consegui abrir a porteira que era atada com arame, uma porteira de tela. Barraquinho de madeira, querendo cair. E eu peguei e sacudi aquela porteirinha e falei, tem gente em casa? E de dentro do barraco gritaram, quem é? Falei, pastor Sandro Fontoura. E aí gritou lá de dentro, ô maravilha de Deus! Falei, esse cara não é certo não. Quando ele veio e abriu a porta do barraco, ele olhou para mim, levantou as duas mãos para o céu e começou a glorificar Deus. Falei, rapaz, não é hora de tu glorificar Deus, rapaz. É hora de tu abrir esse negócio que eu vim aqui conversar contigo. Ele falou, pastor, eu estou glorificando a Deus, sabe por quê? Eu tenho 3 anos de crente. E nunca ninguém veio me visitar aqui na favela. Nem um crente, nem um irmão. E o senhor chegou na cidade há poucos dias. Eu dobrei meus joelhos dentro desse barraco. Eu falei, Deus, se esse homem foi tu que enviou para esta cidade e tu é na vida dele, tu vai trazer ele na porta do meu barraco para orar comigo. E agora o senhor está aqui na frente do meu barraco, é porque Deus me ama e ele é maravilhoso. É só Deus para fazer uma coisa como essa. Eu falei, abre aí então. Ele veio e abriu. A hora que ele abriu, eu me abaixei e entrei no barraquinho dele. Quando eu entrei no barraquinho dele, eu falei, irmão, é muito rápido que eu tenho que conversar contigo. É bem rápido, tá bom? Ele falou, pastor, só que antes do senhor conversar, eu quero lhe dizer que no meu barraco tem doutrina. Eu falei, doutrina? Ele disse, é doutrina. Qual é a doutrina do teu barraco? Qualquer pessoa que entra aqui dentro, antes de conversar, tem que orar. Essa é a doutrina. Tá bom? Falei, tá bom. Vamos orar? Eu falei, vamos. Quem que ora? Ele disse, pode ser eu, pastor. Disse, pode, ora então. Ele levantou as duas mãos para o céu e falou, papai. Quando ele falou papai, eu vi que ele tinha intimidade. E quando ele começou a orar, eu arrepiei. Do pé até o caco da cabeça. E o Espírito Santo veio na minha orelha e falou, ei, abre o teu olho com que tu vai conversar com o irmão, tá? Porque em 3 anos ninguém visitou ele. Mas eu moro com o irmão 24 horas. Glória a Deus. Eu sou apaixonado pelo irmão. E o irmão é apaixonado por mim. Aleluia. Eu senti Deus no local. Quando ele abriu os olhos, em lágrimas ele me falou, posso lhe mostrar o meu barraquinho? É uma peça e o banheiro dividido com essa cortina. Eu falei, pode. Ele falou, aqui está o fogão a lenha, porque eu não tenho fogão a gás, mas a chapa está brilhando. Puxou a cortina, aqui está minha cama, meu criado mudo. É o tudo que eu tenho. Vem no meu banheirinho. Quando cheguei no banheirinho dele, uma janela de madeira de correio, puxei a janela. Fiquei olhando o precipício lá embaixo. Quando eu olhei para os meus pés, um buraco entre a madeira, e eu vi que a madeira estava sobre o precipício. Falei, irmão, se quebrar essa madeira, eu caio de espinhadeira abaixo. Ele falou, cai, pastor. Eu pulei fora. Falei, tu tá doido? Se o prego aqui quebra a madeira, tu desce de espinhadeira abaixo. Ele falou, é, pastor. Pastor, antes de eu ser crente, eu era que nem o senhor, eu tinha medo da morte. Mas depois que eu me converti, eu não tenho medo de mais nada. Glória a Deus. Aqui na favela sopra vento, destelha a casa, meu barraquinho está torto, mas nunca caiu. Porque os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. Aleluia. Não se abalam, mas permanece para sempre. Glória a Deus. Eu falei, tá bom, vamos conversar. Ele falou, pastor, antes de conversar, um testemunho posso? Falei, rápido, fala rápido. Ele disse, dá licença.
abriu a camisa, 3 buracos no peito. Falei, o que foi isso? Troca de tiro com bandido. Levei 3 tiros de 38 na caixa do corpo. E eu não morri, sabe por quê, pastor? Deus tinha um plano com a minha vida. Pastor, olha esse risco no meu rosto. A polícia me levou para o Valão do Tega. Deu rajada de metralhadora para acabar com a minha vida. Uma bala riscou meu rosto. E eu não morri, pastor. Porque Deus tinha um plano com a minha vida. Pastor, está vendo esse buraco do lado, do outro lado, no braço? Um homem me atravessou com um espeto de fazer churrasco de um lado ao outro do corpo. E eu não morri, porque Deus tinha um plano com a minha vida. Pastor, 26 anos fui condenado de cadeia. Tá bom, por assalto a banco, por tráfico de droga. Quando eu estava no fundo da cadeia, com 3 anos de detenção, Deus foi e deu um sonho para um servente de pedreiro. E esse servente de pedreiro ouviu a voz de Deus, Deus deu o número da cela, deu o meu nome e aonde eu estava preso. Esse homem foi lá, falou com o diretor do presídio que tinha 5 minutos para entregar uma mensagem para um detento. O diretor liberou, ele gritou no corredor da cela, irmão, eu gritei lá no fundo, tô aqui. Ele parou na frente da cela e disse, nessa noite Deus me visitou. Deus me deu o teu nome, o número da cela, e Deus mandou te dizer que tu não vai pagar 26 anos de cadeia, porque Deus está precisando de alguém lá dentro da igreja dele, só para dar glória a Deus e aleluia, porque o povo que está lá não quer mais abrir a boca para dar glória a Deus, e Deus vai te arrancar daqui só para tu perturbar lá, tá bom? Glória a Deus. E eu falei, se Deus me tirar daqui, eu vou morrer dentro da igreja, glorificando e adorando ao nome dele. Quantos aqui acreditam que Deus fala? Digam glória a Deus. Deus foi lá na fronteira com a Argentina, tirou o juiz da cidade e trouxe um juiz, doutor Edson, para a cidade. E o doutor Edson, crente, quando ele vai revisar o processo daqueles que estão presos, ele vê o nome do irmão. E o Espírito Santo vem na orelha do doutor Edson e manda soltar o irmão. E ele chama o irmão e diz, ei amigo, Deus mandou te tirar do presídio, só com uma condição, para tu morrer dentro da igreja glorificando a Deus. O dia que tu desviar, eu mando te prender. E o irmão falou, pastor, o senhor acha que eu vou desviar? Eu não sou doido, eu vou morrer no meio dos crentes, adorando e glorificando ao Senhor meu Deus. Quando ele falou isso, ele começou a chorar, e ele falou, me perdoa pastor, estou tão feliz com a sua presença aqui, que eu não sei expressar com as minhas palavras. Eu falei, tá bom meu filho, fica tranquilo. Ele disse, pastor, pode falar o que o senhor ia falar. Eu falei, não vou falar mais nada. Eu vim para falar, mas não vou falar mais nada não. Ele disse, fala pastor. Eu falei, não vou falar não, eu quero ir embora daqui. Quando eu fui sair na porta, ele me pegou pelo braço e falou, pastor, volta aqui. Eu falei, o que tu quer, rapaz? Na minha casa tem doutrina. Ora quando entra e antes de sair também tem que orar. Vamos orar? Eu falei, vamos. Eu disse, posso orar abraçado com o Senhor? Eu falei, pode, abraça em mim. E ele abraçou comigo e começou a orar e falou, Deus, eu não tenho nada, mas o que eu tenho eu reparto com esse homem. A unção que tu me deste, enche ele com a tua glória e faça desse homem um profeta para esta região. E quando ele orava, eu tremia e chorava. Nós não oramos menos de uma hora abraçado. O suor corria na minha perna e a roupa colada no meu corpo. Quando eu saí do barraquinho do irmão, eu fui até o meu carro falando em línguas estranhas. Quando eu entrei dentro do meu carro, fui até a minha casa falando línguas estranhas. Quando eu cheguei na minha casa, minha esposa falou, o que aconteceu contigo? O teu rosto está brilhando. Eu desaperto a minha mão e me dá a paz do Senhor, porque hoje eu me converti, hoje eu virei crente de verdade num barraco de um favelado. Aleluia. Deus gosta de usar gente pequena para confundir quem pensa que é grande. Abre a tua boca nesta noite e manda a glória para cima. Quantos aqui que vieram receber poder e o céu do Espírito Santo nesta noite aqui, hein? Glória a Deus. Quando foi terça-feira, eu fui dar um ensinamento no templo central. E conforme eu estou dando ensinamento, eu olho para os obreiros tudo de perninha cruzada,
lenço na rótula do joelho, sem abrir a boca para dar um glória a Deus. E eu olho para o irmão lá atrás, ele começou a bater a palminha dele, começou a se alegrar, a sentir o que ninguém estava sentindo. O irmão veio para o corredor da igreja pulando. Glória a Deus. E eu olhei para trás e os três obreiros que mandaram chamar a atenção dele olharam para mim e com os olhos eles disseram tudo: pega ele agora, manda sentar. Com os olhos eles falavam tudo. Eu fiquei numa guerra entre a igreja, os obreiros e o irmão. Eu falei: Deus, o que que eu faço para salvar o irmão? Aí Deus me deu autoridade. Eu falei: irmãos, quem aqui conhece a história desse rapaz que está aí no corredor? Levante a mão. Ninguém levantou a mão. Quem já foi visitar ele, aonde ele mora? Ninguém levantou a mão. Eu falei: em 15 minutos eu vou falar a história desse rapaz para vocês. Quando eu terminei de falar a história do irmão, a igreja tacou para chorar. E eu falei: traz o irmão aqui no púlpito comigo. E os obreiros desçam do altar todos agora. E o irmão abraçou comigo no altar. Eu falei: a partir de hoje a história desta igreja muda. Vai ser um doido atrás desse púlpito e outro doido no meio de vocês, mas a partir de hoje eu quero crentes cheios da glória de Deus, homens cheios do Espírito Santo, que sejam apaixonados por Deus. Aleluia. Deus não te julga pelo que tu tem, Deus te julga pelo que tu é. Tu pode morar num barraco cair nos pedaços, mas se Jesus mora lá juntamente contigo, você tem valor. Abre a tua boca e manda a glória para cima. Aleluia, meus irmãos, que maravilhoso é esse testemunho. Esse testemunho é muito edificante. No início desse vídeo eu falei que Deus usa as coisas loucas desse mundo para confundir as sábias. Meus irmãos, olha o que Deus fez. Muitas das vezes nós pensamos que nós somos melhores que os outros, nós somos maiores que os outros, mas na verdade nós não somos nada, meus irmãos. Porque Deus gosta dos humildes, Deus gosta de usar os pequeninos, não é verdade? E esse testemunho traz uma grande lição para nós, que nós devemos nos humilhar e descer a cada dia mais na presença de Deus e nos tornar pó. Porque muitas das vezes, meus irmãos, nós nos achamos melhores que os outros. Igual esse pastor, ele se achava melhor do que aquele irmão, mas na verdade aquele irmão era mais cheio de Deus. Aquele irmão, ele tinha mais a presença de Deus do que aquele pastor. Então, meus irmãos, Deus é assim. Deus, ele usa as coisas loucas. Deus usa aquele que ninguém dá nada por ele, para ser pregador da palavra, para anunciar o seu evangelho e para mostrar que ele é Deus. Deus usa os pequeninos, meus irmãos, para confundir os grandes. Não é verdade? É uma grande mensagem, um testemunho que com certeza é para reflexão, para que nós possamos ser pequenos a cada dia mais e Deus crescer em nossas vidas. Não é verdade? Muito obrigado, meu irmão, pela sua presença aqui no canal. Deus te abençoe grandemente, meu irmão. Que você possa ter sido edificado através desse testemunho de alguma forma. Que Deus possa ter falado ao seu coração através desse testemunho. Amém, meu irmão? Não se esqueça de deixar o seu like, de compartilhar esse vídeo com outras pessoas. Amém? Para que outras vidas possam ser edificadas e alcançadas através desse vídeo. Amém? Deus abençoe a todos. Até a próxima oportunidade, se assim Deus nos permitir. E fiquem todos na paz do Senhor Jesus.